E a direita? O que seria chamar de direita ou autodenominar de direita no Brasil? São grupos políticos ou um campo político que não defende esse Estado ou entende que não há necessidade desse Estado provedor de políticas públicas, de políticas sociais, para um maior equilíbrio, para uma maior equidade social. Boa parte da direita entende que o livre mercado, ele seria, ou a liberdade dada ao mercado seria suficiente para equalizar as diferenças econômicas e sociais entre os habitantes. Então já dá para entender que os movimentos sociais, eles não têm, em sua maioria, abrigo dentro do campo da direita no Brasil. Então,